Olá, hoje é dia de jogo no Maracanã. A Argentina enfrenta a Bósnia no grupo F da Copa do Mundo. E para chegar ao estádio, que tal trafegar por um corredor exclusivo para ônibus? O BRT Transcarioca foi inaugurado este mês e vai levar os torcedores diretamente do aeroporto do Galeão ao estádio. A obra recebeu investimentos de 1 bilhão e 700 milhões de reais, a maior parte de financiamentos federais. O presidente da Rio Eventos Especiais da Prefeitura do Rio, Leonardo Maciel, destacou os benefícios do empreendimento. Foi um grande investimento, uma obra muito importante para a cidade do Rio de Janeiro e que foi inaugurada e que, como toda grande obra, como toda grande nova intervenção numa cidade adensada como o Rio de Janeiro, ela tem um período para ser implantada na sua totalidade. A gente tem números iniciais aí de torno de acho que 400 mil pessoas, salvo engano, no uso da cidade, né? O trajeto completo da Transcarioca tem 39 quilômetros de extensão, 45 estações e vai ligar a Barra da Tijuca ao aeroporto do Galeão. Do Rio de Janeiro, Isabela Azevedo, na Copa das Copas. Música.